tem posto a mão no arado. Não pode mais olhar pra trás, pois quem no arado põe a mão, trabalho certo e perto, tem serviço e profissão. Tua mão no arado não pode mais olhar pra trás, pois quem no arado põe a mão, trabalho certo e perto, tem serviço e profissão. Certo e perto, tem serviço e profissão.